meninas e meninos, então hoje eu vou mostrar pra vocês. Não vou mostrar, não vou, aliás, não vou fazer nada de batom. Eu vou falar pra vocês sobre o sorteio que vai ter aqui no canal. Esse vídeo aqui vai ser aqui meio que um vídeo oficial, então eu vou falar pra vocês o que vai ser sorteado, tá? Eu recebi uns produtos da Tricoforte, que é uma marca de que vende shampoo, condicionador e tratamentos pro cabelo. E eles me enviaram esse shampoo e esse condicionador da Liso Extremo. Esse aqui eu escolhi Liso Extremo pra mim, de cabelos, pra cabelos danificados, danificação dos fios e brilho intenso. Então eu escolhi esse aqui pra mim, eles pediram pra eu escolher uma linha que eu me desse melhor com o meu cabelo, né? Então eu escolhi esse aqui. Tem um cheirinho muito gostoso mesmo. E tem a máscara de tratamento de queratina com vitamina B5. E ele também é para cabelos alisados ou quem faz chapinha, essas coisas. E um silicone, um liso extremo também da mesma linha de silicone, antifrizz e brilho intenso. Isso aqui é muito bom. Então, o sorteio não vai ser um sorteio assim, vai ser um concurso cultural aqui no canal mesmo. Então vai ser dado para uma ganhadora um shampoo e um condicionador da Tricoforte do Liso Extremo. Vai ser igualzinho ao que eu recebi do Liso Extremo. Uma máscara reconstrutora do Liso Extremo também. Uma máscara para cabelos alisados ou danificados. E um silicone. Então vai ser o shampoo e o condicionador, a máscara e o silicone. E as regras do concurso cultural vai ser, eu vou deixar aqui embaixo no box de informações as regras que vão ser. Vocês vão ter que ser inscritas no meu canal, seguir no blog e curtir a fanpage, tá? Inscritas no canal, seguir no blog e curtir a fanpage do blog que eu vou deixar aqui embaixo. Outra coisa, vocês vão ter que escrever, no caso não vai ser um sorteio, vai ser o concurso cultural. Vocês vão ter que escrever aqui no box, nos meus recados desse vídeo, por que que vocês merecem ganhar esse kit de tratamento para os cabelos da Tricoforte. Então vocês têm que escrever aqui. E além da frase que vocês vão ter que escrever, vocês vão ter que pôr o e-mail de vocês. Então as regras são essas, somente são essas. Vocês têm que ser inscrita no canal, no blog, seguir o blog e seguir a fanpage do blog, que eu vou deixar os links aqui embaixo, tá? E vou deixar tudo certinho sobre as regras. E vão ser quem a ganhadora vai ganhar o shampoo e o condicionador Liso Extremo, a máscara Liso Extremo e o silicone Liso Extremo também. Quem vai enviar esses produtos vai ser a própria marca. O sorteio vai ser até... Eu vou sortear, acho que até o dia 1 de dezembro e eu vou sortear no dia 3 de dezembro, tá? Então, vocês precisam participar até o dia 1 de dezembro e eu vou sortear, escolher uma frase até no dia 3 de dezembro e eu já entro em contato por e-mail com a ganhadora. Caso ela não responda em 72 horas, eu vou fazer escolher outra frase e escolher outra ganhadora, tá? Lembrando que quem vai enviar esses produtos para a ganhadora vai ser a marca. Eu não vou enviar, eles estão com... a gente já combinou tudo certinho, então eles já sabem que eles vão ter que enviar os produtos para a ganhadora. Então é isso, o sorteio... Eu já usei esses produtos e eu até acho que já... Eu não sei se o vídeo vai antes ou depois desse vídeo, mas eu queria fazer esse concurso cultural logo, antes do final do ano, porque daí os correios demoram mais para enviar. Só que a marca envia super rápido, é uma marca super confiável e é da Tricoforte. Esse aqui eu já usei o shampoo e o condicionador e a máscara e o silicone eu uso demais, que ele dá um brilho. Inclusive eu passei ele agora que meu cabelo não tá ajudando, daí eu passei ele só pra abaixar o frizz e ajudar a dar mais brilho aqui nas gravações, né? Mas eu já usei o shampoo e o condicionador e deixa... Gente, o cheiro é maravilhoso. Então, se você quer ganhar esse kitzinho da Tricoforte de shampoo, condicionador, máscara e silicone para os cabelos da linha Liso Extremo, é só se inscrever no canal, seguir o blog e seguir a fanpage que eu vou deixar aqui embaixo. O sorteio vai ser dia 31, dia 3 de dezembro e
vocês precisam participar até o dia 1 de dezembro. Eu vou deixar tudo aqui embaixo no box de informações e lá no blog também, tá? Então é isso. Você precisa se inscrever e deixar uma frasezinha. Por que que você precisa, por que que você merece ganhar, né, os produtos da Tricoforte? Aqui embaixo no box de informações, nos recados, e deixar junto dessa frase o e-mail, tá? Pra eu entrar em contato com a pessoa que eu escolher a frase mais criativa. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, participem do concurso cultural e até o próximo vídeo. Tchau!